dia, pessoal. Estamos aqui na SP072. Ah, hoje eu decidi não filmar ela inteira aí, porque já filmei tantas vezes, né? Estamos indo para Rio Negrinho, carregado de tubo de caldeira, para caldeira, né, de locomotivo vapor, e óleo lubrificante para locomotiva também. Ao invés de ser galões de 20 litros, é tambor de 200 litros. Estou levando 1.000 litros de lubrificante. E você achando que o kart do teu caminhão que vai 18 litros é muito, né? 22 litros. São 900 litros numa troca de óleo. Se bem que ele tem um sistema de filtragem mais eficiente do que o de caminhão. Então, o óleo, ele é feito uma análise nele. E como ela queima um pouco do óleo, ela vai sendo remontada um pouquinho de óleo, né? E quando ela chega que degradou um determinado nível lá, e se faz a troca de óleo. Isso vai depender da operação da locomotiva, região que ela anda.
Será que cedeu um pouquinho o terreno aqui? Disse rodovia 072, mas é 079.
pessoal, estamos aqui na BR-116, Regis Bittencourt. De abril de 2017. Vocês podem ver, ó, estamos em greve geral hoje. Os caminhoneiros tudo parado. O outro tá parado ali porque tá no borracheiro. E esse outro aqui tá parado porque tá dormindo aí. O cara ali, ó, tá descansando e carregando pedra ali na parte do trator. O piloto de avião ali, ó, pulverizando o bananal. Só porque foi forga dele hoje na greve geral. É engraçado ver o pessoal do sindicato bravo, porque acabou a contribuição sindical obrigatória, né? Secou a teta, neguinho. Agora o sindicato mostra serviço defendendo suas categorias. Para o cidadão sentir-se motivado a contribuir com o sindicato, né? Irmã, minha já, certo? Ali é pernoite, ela não recebe, mas não tirou nada com isso. E a Aranta tem prova, não paga mais não. Conta muito, cara. Todo o CMT conta. Por isso, dá muita coisa. Tá na hora? Tá na hora de R$1.000. Pra isso, tá tudo bom, filho. É igual o Sérgio Alves falou comigo. Senta lá no certo, beleza. Aí tem que colocar tudo, tem que colocar tudo na frente. Pois. A subir a serra.
cabrito, sei lá, eu vê lá em cima dando de cabeça no outro. Começou um a empurrar o outro, quase tomar o guarana no barranco. Não sabe que não, deve estar lá no começo. Tá olhando ali porque é. Permissãozinho aí, ó. Avenida das Torres fechada. Posto Cupim ali de baixo, ali tá fechado. Entendeu? 277 lá na Renault. Todo parado.
para de filmar na hora, né? Positivo, ainda mais que é o homem que comanda ele. O homem que comanda o bagulho. Ah, não tem ninguém dentro desse drone, é de baixo que comanda. Você tem que não passar por cima comandando. Ah, tá. Até parece que pousaram que o drone é quase do tamanho do grande feijão. Ah, não, eu pensei que o drone tinha alguém pilotando ele lá, não tem? Eu quero ver o drone fazer essas curvas aí, ó. Ah, bom, miséria, aqui ó, nós estamos passando 6 horas da manhã, eu carregar de laranja. Saí fora da pista que deitei o caminhão. Eu só deitei e já tinha na porta, você acredita? Não tem nenhum morador aqui, ó, não tem. Só saí fora da estrada que deitei e já tinha na porta, já olhando o que tinha na carga. Isso que era laranja. Laranja não quiseram. Laranja não quiseram, só olhava pra roubar dentro da cabina. Vamos informar o pessoal. Esse foi do favor que ninguém entendeu. Tá engrevando, ele nem começou a falar. Poucas partidas tem menos dinheiro, vocês não tem muito peso. E já me dava muito. Eu disse que eu tô muito dinheiro. Rapaz do céu, o cara cai com canção. Um tipo desse aqui, o cara, Deus do céu, fica sem dinheiro no bolso. Mas não sei onde é que tivesse dinheiro, né? Porque eu gasto tudo. Dinheiro mal gasto. Dinheiro mal gasto. Ele tem jogo de pingo, quero parar para jogar. Querer jogar. Perdeu o costume. Não falou isso.
Até mais naquela época ele não ganhou dinheiro pra trocar o caminhão, não ganha mais, né? Pois é. Tô falando que o cara é ruim de serviço. Eu acho que tá ruim de conta. E o Bruno de louco
aconteceu? Ficaram intrigados até hoje, bicho, todo seu óleo ficando louco assim. É mesmo, não, mas estão bem os dois, né? Estão bem, né? O Bruno e eles, o Bruno Botani, eles estão bem. Ai, quem não conhece aquele Mário aí? Dá um grito, quem conhece o Mário ali, não tem quem não conheça. Do norte, nordeste aí, do norte, sul aí, o Mário é conhecido em qualquer lugar. Né? Não, e agora? Pergunta pro Bruno, vocês não estão intrigados, pergunta se o Bruno conhece, tu conhece o Mário Pão. O Mário Popoca, o Bruno Louquete, vai falar do nome do Mário Popoca. Ah, olha só, eu tava ali no interior de São Paulo, em Ribeirão Preto, e o senhor de idade lá de Santana de Livramento, lá da divisa, lá. Bravo com esse tal de Mário Popoca, portanto, eu conhecia, velho. Não sei o que o Mário andou aprontando pra ele. Rapaz, mas vou dar uma queimada com mais fofoca. Aí eu fiquei bem quietinho, né? Eu não, não, esse Mário eu não conheço. Porque o Mário tanto ele ajuda como ele atrapalha, né? Positivo. Ah, tá, pode continuar da onde tem vindo aí. Tudo obra do nosso dinheiro aí, tudo abandonado.
história de fofoca. Eu emprestei lá no Abacaxi pro Amauri. O Amauri tá com o caminhão grandeleiro. Grandeleiro não tem lona e nem carrega abacaxi. Mas eu arrumei uma carga de abacaxi pro cara e ajudei a tirar as grandeleiras. Lona, emprestei a minha para botar por baixo da dele para não queimar o abacaxi. Chegando em São Paulo, acabou o dinheiro do Amauri e eu emprestei 100 conto pro Amauri. E o Mário Fofoca soube disso aí e disse assim no rádio PX: esse cara não vai te pagar, Fome Zero. Isso aí vai te lograr em Santa Catarina. Rapaz do céu, me deu a dó do Catarina porque eu não conhecia o Catarina. Tu não queira saber, rapaz, o Catarina foi de lá do 40 me levar o meu dinheiro lá do Ceasa e minha lona, rapaz. Lá do Romero, lá na Vila Guilherme. Foi lá me levar. O Catarina ficou um baita do amigo meu. Agora, ontem ele botou pra mim que a mulher que largou da mulher. Larguei da mulher, seu Denir, tô livre, graças a Deus. Mas por que, Mauri? Ela me corneou, seu Denir. Aí, vai, corneou e foi demais e ele largou. É, fazia 2 anos que ela tava metendo chifre nele e fazia 2 meses que ele descobriu. Tá, Mauri? Tá, seu Denir, eu quero que o senhor arrume um serviço pra mim. Pra mim morar bem longe, que eu não quero mais ver essa desgraçada, essa vagabunda, essa puta sem vergonha, xingou a mulher 500 vezes, coitadinha. Isso, Mauri, faz isso não, cara, não dá bom, não dá bola, bicho. Dessas conselhos bom pra ele, mas não adiantou, ele ficou revoltado. Eu disse, a Mauri, a tua mulher é muito linda, bicho, tu não vai conseguir outra mulher bonita daquela liga. Tá esse não, seu Deus. Eu já tenho outra, preciso ver a outra, cara. É mais bonita ainda, bicho. Tia Mauri, se tu não chupar essa mulher aí, todinha ela vai te largar. Aí é problema. Ai. Não, mas aí tu emprestou o cara, deu meu dinheiro, tá bom. Pior foi eu ali na divisa do Rio de Janeiro com São Paulo. Naquele posto Smither, parece que é lá. O cara da cachoeira, sem dinheiro, carregado de mamão, na época, né? Aí, sem dinheiro, eu fiquei com dó dele, daí eu estava conversando, falei pra ele que eu morava lá na frente do Vinho Canção, ele disse, lá na frente, sua manequinha, manequinha do vinho, eu digo, dona Leila, conheço tudo, o cara falando pra mim. Prestei 30 reais na época pra ele, pro hospedagem, tudo, até Curitiba. Paguei hospedagem pra ele, nunca mais ele me pagou, né? Isso que eu fiquei contente. Ele disse, não, conheço o manequinha, dona Lene, conheço tudo ali. Eu posso lá na tua casa e deixo dinheiro. Eu digo, então tá bom. Tô esperando até hoje, o que que tu acha? Tu tinha que dizer o nome dele e falar no rádio, porque ele ficava sabendo. Tava pulando, assim no rádio, todo mundo tá falando de ti. Ó, esse aí gosta de VIP. Nossa, sabe lá se não é o cara que tá falando aí, que tá zangado contigo, que tá falando aí, tá pipando o rádio. Sabe lá se não é o cara que tá me devendo, né? Eu acho que é o cara que tá me devendo. Fica frio, motorista. Não vai ficar só no rádio a conversa, não. Vai pro YouTube também, viu? Caloteiro, safado. Opa, aí, ó. O cara já tá me ajudando, já vai botar no YouTube, ó. Tem que botar mesmo que é pra eu... Sim, pro cara criar vergonha. Aí fiquei bravo, mas ele me... Tava conversando, ele conhecia tudo. Não, eu sei, tu mora ali na frente. Ele disse, isso aí é a coisa mais certa, né? O cara chega no Curitiba e se carrega com a mão, faz dinheiro, passa lá e me deixa. É muito safado. O que o cara... O garotinho da caminhonete passou por mim buzinando. Será que eu não tô perdendo nada aí no caminhão? Dá nada, ó, Fome Zero. Aí eu que falei que vou pôr no YouTube aí, ó. Os prosa e verso aí do PX. Ah, positivo, cara. Tudo de bom pro senhor aí, tá bom, meu irmão? Obrigado aí por buzinar aí. E colocar uma aula de como falar no PX. Ficar falando da vida dos outros e carga, não sei o que, em vez de liberar o canal 5 aí pra reportagem.
mas não adianta, velho. Aqui é o canal da alegria. Aqui é o canal da alegria. Quem tem rádio pra falar, não é pra só ouvir. Vamos conversar, vamos conversar. Não é pra informação, eu tô informado que o cara é velhaco. Mas sabe como ele era? Acho que é. Só que tu errou, tu tinha que ter o nome dele. Que chegava em Três Cachoeiras já falava pra todo mundo. Ah, e o branco também disse a mesma coisa. Ah, e o branco é doido, o branco fala mesmo. Eu também falo. Eu fiz o sobrinho meu pagar uma conta na Paraná 78, vou contar pra todo mundo que tu é velhaco, que tu deve na Paraná 78 e não paga. No outro dia ele ficou bravo comigo, nunca mais conversou comigo, mas foi lá pagar. Não foi ele que foi pagar, foi os irmãos dele que foi pagar. Who the heck is?
Marina, olha bem. Pinhão, charque e chimarrão, o que, que tu acha? Que caganeira, hein? Não, pinhão trancou tudo. Pinhão trancou tudo, meu filho. Vou comer um saco de pinhão aí pra trancar. Eu tenho 2 quilos de pinhão aqui, né? Olha bem como é que eu ando prevenido. Se vier a greve aí, não bota pra comer pinhão aí na hora. Nunca mais que você caga. Pra acabar. Ele vai ter que ajudar, puxar com o dedo, né? Senão vai. Enfiar o dedo lá dentro e puxar com o dedo. Ele dá pro médico fazer exame, porque ele não mete o dedo dele mesmo. Eu tô com medo agora de trancar e não sair, então eu vou ter que fazer isso, né? O remédio que fizeram agora foi pra trancar tudo. Pinhão, queijo, é tudo coisa que tranca, farinha de mandioca. Sou Catarina. Ah, ah, tô em mim, sai, sai, sai. Esquece, não quer queijo. Catarina, tu sabe por que que existe a história do cavalinho de dois cu? Não. O gaúcho foi comprar um cavalo do Catarina, certo? Olhou o cavalo de dia, mas foi buscar de noite. E o Catarina entregou a égua. No outro dia o gaúcho voltou lá, bravo com o Catarina. Como assim que tu vem ver de um cavalo e me entrega uma égua, rapaz? Aí foi aonde ficou o apelido de cavalo de dois cu. Ele tinha mostrado o cavalo original. Na hora de entregar, ele pegou a égua. Gaúcho, como você é, inteligente, sempre perde pro Catarina, coitado.